dar inicio a las comunicaciones del día de hoy. Entonces voy a dejar a nuestra moderadora Luisa a cargo, yo me voy a ir y... No te escuchamos, Luisa. Creo que nos quedamos sin audio. Hace rato sí teníamos, hoy no. ¿Sí? Ahí está. ¿Me escuchas? Listo. Ah, creo que los audífonos no nos ayudan. Bien. Sí. Es todo tuyo, Estrada. Ah, gracias. Pues buenos días. Hoy les voy a acompañar en la primera ponencia de Caroline Lima dos Santos y Renato dos Santos Santana, que se intitula Géneros Digitais, Ferramenta para el Desenvolvimiento Lingüístico en la Lengua Inglesa. Ustedes van a exponer en portugués o en español? En portugués. En portugués, ok. Entonces, pues les presento un poco Caroline. Caroline es... graduada del curso de letras portugués e inglés por la Universidad Federal de Sergipe. Actualmente cursa el sexto semestre y es investigadora de iniciación científica en la área de géneros actuales. Renato está graduándose en el curso de letras, también portugués e inglés, por la misma Universidad Federal de Sergipe. Y está también en el sexto semestre y es investigador de iniciación científica en el área de lingüística aplicada. Entonces, pues, ustedes tienen 17 minutos para exponer. Luego tenemos 8 minutos para preguntas, ¿sí? Entonces, si pasan del tiempo, discúlpenme, yo les voy a interrumpir. Cualquier cosa que tengan problemas técnicos, pues me avisan y yo espero poder ayudarles. Pues adelante. Okay. Olá, pessoal. Saudações a todos. A nossa comunicação é intitulada Gêneros Digitais, Ferramenta para o Desenvolvimento Linguístico da Língua Inglesa e foi produzida por mim, Renato dos Santos Santana, e por Caroline Lima dos Santos. Como já foi falado, nós somos graduandos do curso de Letras Português e Inglês pela Universidade Federal de Sergipe, que é situada no Nordeste do Brasil. Bom, partindo para a introdução, né, discutir sobre gêneros digitais se relaciona diretamente à ação de provocar no outro a reflexão sobre os avanços da nossa sociedade, né? Porque os gêneros digitais estão diretamente ligado com os avanços que a nossa sociedade vem sofrendo no decorrer dos anos. E, diante disso, se faz necessário, quando a gente vai falar sobre gêneros digitais, reportar-se para o passado para observar como o ser humano construiu a si mesmo e alterou seu habitat de modo a desenvolver mecanismos para facilitar as atividades usuais do seu dia a dia, né? Essa busca por mecanismos que nós vemos até os dias de hoje, porque diariamente o ser humano busca por mecanismos para facilitar as suas atividades no dia a dia, né? E esses avanços, essas buscas, elas terão um impacto direto em todas as camadas da sociedade e, consequentemente, irão ter uma influência no ambiente escolar. Dessa forma, terão também um impacto nas práticas pedagógicas que nós, enquanto professores, iremos aplicar na sala de aula, né? Diante disso, tendo como base essas informações, torna-se possível refletir acerca desses impactos e como também no impacto que esses avanços irão causar no desenvolvimento cognitivo dos nossos alunos e bem como no processo de aprendizagem. E é mediante essas transformações que as gerações têm tido a necessidade de adaptar-se a esses avanços.
E é à vista disso que vemos atualmente o ambiente educacional transformando-se concomitante às gerações, sendo assim modificada as práticas pedagógicas e os artefatos utilizados em sala, para assim atender às necessidades do público em questão. E é a partir disso que encontramos em sala os nativos digitais, que, segundo o autor Santos, possuem uma identidade virtual, pois passam a maior parte do tempo conectados através das redes sociais, blogs, jogos online, em meio às inovações tecnológicas. E é nesse contexto que emergem os gêneros digitais, os quais são provenientes da internet, exercem a função de difusores de informação, sendo então uma parte fundamental na realidade de muitas pessoas ao redor do mundo. Bom, diante disso, né, a nossa justificativa vai se pautar exatamente nessas inovações tecnológicas e quais as consequências que essas inovações e os gêneros digitais que a nossa pauta trará para a sala de aula, né? Como os gêneros digitais irão impactar a nossa realidade. Diante disso, como destaca Santos e outros autores, né? Quando pensamos no impacto que as inovações oriundas da sociedade da informação ou era digital causam na educação, é possível perceber que os estudantes hoje têm acesso a uma infinidade de recursos tecnológicos, os quais influenciam seu modo de estudar, de aprender, pesquisar e perceber sua cultura e seu mundo. Frente a esse contexto, os gêneros digitais irão adentrar a sala de aula através dos alunos, que de certa forma estão cada vez mais conectados. Logo, se faz necessário que nós reflitamos acerca das facilidades advindas junto aos gêneros digitais, como também as dificuldades que os professores podem enfrentar nesse novo contexto vivenciado. Em relação aos objetivos da dissertação, o objetivo da produção consiste em analisar o uso de gêneros digitais com um enfoque na disciplina de língua inglesa e, além de investigar as menções dos gêneros digitais na base nacional comum curricular e como essas diretrizes buscam atender às transformações do mundo. Esse documento, a base nacional comum curricular, será explicado um pouco melhor posteriormente. Além disso, verificar como os gêneros digitais são trabalhados quando inseridos em práticas educacionais da língua inglesa, mediante as habilidades de reading, speaking, writing e listening. Além de analisar as potenciais facilidades e dificuldades advindas do uso do gênero, com o intuito de refletir acerca de meios que podem ajudar a possíveis dificuldades encontradas. Pensando nisso aqui no desenvolvimento, né, o primeiro tópico que a gente aborda são os gêneros digitais que são mencionados na Base Nacional Comum Curricular. Né? A Base Nacional Comum Curricular, ou BNCC, como nós costumamos chamar, né, é um documento que regulamenta quais são as aprendizagens essenciais a serem trabalhadas nas escolas brasileiras, de modo a garantir o direito à aprendizagem e o desenvolvimento pleno de todos os estudantes. Ou seja, a BNCC é o documento norteador das práticas educacionais aqui no Brasil, né? É nesse documento que nós vamos encontrar todas as diretrizes, conteúdos, enfim. No contexto de ascensão tecnológica e demais avanços, a BNCC teve a necessidade de moldar-se para guiar do melhor modo possível as condutas adotadas em sala no que diz respeito ao ensino da língua inglesa. Ou seja, a BNCC, mediante esse contexto de avanços tecnológicos, precisou inserir os gêneros digitais nas práticas pedagógicas que serão aplicadas em sala, né? Então, nós observamos que os gêneros digitais são a parte fundamental destacada pela BNCC para o desenvolvimento da aprendizagem, né? Adotar práticas pedagógicas no ensino da língua inglesa por intermédio de gêneros digitais fez-se primordial em razão do atributo que a língua estrangeira assume na atualidade. Ou seja, além dos gêneros digitais, outra questão que também é bastante enfatizada na BNCC
é esse atributo que a língua estrangeira assume na atualidade, né, frente à globalização, onde o inglês é uma língua que é bastante usada nas comunicações entre as pessoas ao redor do mundo. E é a partir disso que a Base Nacional Comum Curricular, ela apresenta o componente da língua inglesa, já destacando o uso dos gêneros digitais como parte do processo metodológico. Nesse inserto destacado da introdução da BNCC, podemos ver um pouco como é mencionado esse artefato. O trabalho com gêneros verbais e híbridos, potencializados principalmente pelos meios digitais, possibilita vivenciar de maneira significativa e situada diferentes modos de leitura. Ler para ter uma ideia geral do texto, buscar informações específicas, compreender detalhes, bem como diferentes objetivos de leitura. Ler para pesquisar, para revisar a própria escrita em voz alta, para expor ideias e argumentos para agir no mundo, posicionando-se de forma crítica, entre outras. Ou seja, o documento ele já enfatiza o uso dos gêneros digitais como um meio significativo para a educação, que assim ocasionará o desenvolvimento do senso crítico dos alunos, considerando então as tecnologias como parte do sistema social e como forma de mudança e construção da sociedade. Bom, dessa forma, né, a BNCC vem dizer que os blogs, os aplicativos de mensagens instantâneas e os tweets são meios eficazes e que podem auxiliar no desenvolvimento das quatro habilidades da língua inglesa para os estudantes, né? Frente a todos esses pontos que nós abordamos, é relevante também a reflexão sobre a viabilidade do uso desses gêneros considerando o contexto das escolas públicas, em razão das dificuldades que podem ocorrer aos professores e alunos em abordagens direcionadas ao uso de espaços virtuais. Ou seja, por mais que a BNCC seja um documento que direcione a educação pública sobre as práticas pedagógicas, é importante também a gente refletir acerca do contexto das nossas escolas, né? E se realmente é viável essa aplicação. Nós vamos desenvolver melhor essa discussão através desse tópico. Nesse tópico, propomos discutir se os gêneros digitais é uma problemática atual no cotidiano da educação brasileira ou uma solução atrativa para os jovens. E é mediante esse processo de inclusão dos gêneros digitais ao ambiente escolar que é comum que haja uma certa dificuldade na construção da relação entre essas novas ferramentas, uma vez que, em certos casos, o professor não tem um contato tão significativo com os gêneros digitais quanto os alunos que estão inseridos em sala. E sendo assim, adequar o ensino da língua inglesa por intermédio dos gêneros digitais transforma-se em uma ação conjunta entre o professor e aluno, que precisa ter uma participação ativa para que ocasione o conhecimento, que esse é o objetivo de utilizar um gênero digital, não utilizar só por utilizar, mas para que ocasione o conhecimento. E é através dos gêneros digitais que os alunos eles conseguem conectar-se a novas culturas, levando em conta a grande rede de informações que se interligam através das mídias, sendo esse ponto de extrema importância para um aluno que está aprendendo uma língua estrangeira. Não estudar apenas os aspectos linguísticos da língua, mas conhecer os aspectos culturais também. Bom, diante disso, né, continuando a enfatizar a importância de trabalhar com a cultura no ensino de idiomas, nós vemos aqui que essa conexão entre várias culturas, através dos gêneros digitais, ela se dá e o aluno não precisa sair das mediações da escola, o que torna o ambiente mais atrativo e, consequentemente, também o ensino mais atrativo para aqueles alunos, né? Porque nós estaremos tratando a língua realmente no seu contexto de uso, realmente aonde ela se desenvolve. Então, essa relação cultural, os gêneros digitais nos permite que exatamente eles fazem com que o aluno consiga ter essa conexão entre culturas sem precisar sair das mediações da escola, né?
Porém, é importante frisar, como destaca Santos aqui, que a tecnologia não é a solução para os problemas educacionais, mas é um instrumento que pode auxiliar a propiciar a aprendizagem, né? É muito importante a gente deixar bastante enfatizado nessa questão dos gêneros digitais, que a tecnologia ela não é a solução para todos os problemas que a gente enfrenta, mas é realmente um mecanismo que pode auxiliar na aprendizagem. Pensando nisso, nós elencamos aqui alguns exemplos de uso de gênero digital para trabalhar cada habilidade da língua inglesa. Aqui no listening nós colocamos que pode ser trabalhado através de podcast, o reading nós colocamos que pode ser trabalhado através de blogs, o writing nós colocamos que pode ser trabalhado através do chats, o speaking nós colocamos que pode ser trabalhado através de vlogs, né? É importante enfatizar aqui que nessa parte o professor ele pode utilizar cada um desses gêneros para trabalhar as quatro habilidades, vai depender do contexto que ele está inserido e também da meta que ele quer atingir, né? Ele quer fazer um projeto que envolva podcast, então é possível ele trabalhar com o podcast as quatro habilidades, vai depender exatamente do objetivo que ele quer alcançar. Pensando nisso, né, o uso dos gêneros digitais, eles precisam ser significativos tanto para alunos e professores. Eles precisam ser vistos como parte do processo de aprendizagem, não somente como uma ferramenta que faz parte do mundo globalizado. Caso contrário, a utilização desses gêneros em sala não terá resultados relevantes. Então, os gêneros digitais eles precisam fazer sentido tanto para os alunos quanto para os professores, senão a aprendizagem não será efetiva. Concluindo, assim, nossa dissertação e diante de todas as reflexões e menções relativas ao uso dos gêneros digitais em sala de aula, destaca-se a relevância em abordar um tema que repercute em nossa sociedade, bem como no ambiente educacional. Sendo assim, atentar-se às novas demandas que a educação propõe é um comportamento necessário ao educador. O educador precisa reinventar suas práticas pedagógicas frente às mudanças tecnológicas. E a utilização de gêneros digitais é um aspecto relevante na atualidade e, consequentemente, nas gerações futuras. No trabalho em questão, o enfoque na língua inglesa por se tratar do instrumento em que a gente pesquisa e estuda. Mas o uso dos gêneros digitais pode ser utilizado em diversas outras disciplinas. E sendo assim, a língua inglesa, uma língua que conquista seu espaço, modifica-se constantemente, assim como os novos mecanismos que surgem no ambiente educacional e em nossa sociedade. Aqui está as referências que utilizamos para embasar o nosso estudo. Okay. Agradecemos a atenção e caso alguém tenha algo para sugerir a gente como pesquisadores, aqui estão nossos e-mails. Muito bem, muito obrigada, Caroline e Renato. Está muito interessante o trabalho de vocês. Aqui temos algumas perguntas. Quieren que, bueno, las voy a leer en español y luego si tienen alguna duda, yo les hago la traducción, ¿va? Entonces, la primera pregunta es, ¿cómo los profesores aceptan el uso de los géneros digitales en sus clases? ¿Cómo el profesor puede llevar para sus clases, propuestas metodológicas usando los géneros digitales? ¿Va a responder? Puede responder. Sí. Essa questão assim, de levar os gêneros digitais para a sala de aula, como nós enfatizamos durante o trabalho, vai depender exatamente do objetivo que o professor quer atingir, né? O que ele quer, o que ele pretende fazer com aquele gênero digital. Por exemplo, eu e Caroline, nós, enquanto estagiários, nós já desenvolvemos algumas atividades com gêneros digitais. Nós desenvolvemos uma, por exemplo, com um aplicativo que nos auxiliava para fazer um quiz e assim nós conseguimos revisar o conteúdo dos alunos. Então, assim, essa inserção dos gêneros digitais vai depender exatamente do objetivo que o professor quer atingir.
Já tivemos, por exemplo, uma professora que trabalhou conosco através do uso do Twitter, e era de língua inglesa, e ela procurava trabalhar a habilidade escrita. Então, assim, vai exatamente disso, né? Os gêneros digitais é um campo muito amplo que nos permite inúmeras possibilidades, né? Então, vai exatamente disso. Qual é o objetivo que eu quero atingir? E pensando nisso, focando nesse objetivo, você vai procurar um gênero que se adeque à sua meta. Além de analisar qual é a necessidade do público, é muito importante você analisar qual é o gênero digital que será viável para o público. Essa metodologia que Renato acabou de explicar sobre o uso do Twitter foi uma proposta que a professora perguntou se seria confortável para a gente, ela analisou se seria viável e eficaz para o público. E foi a partir disso que a metodologia teve bons resultados. Bueno, muchas gracias. Sí, yo también siento que hay una necesidad actual de los estudiantes de que se incluya eso, ¿no? Ya que es también su forma de vivir y de conocer y aprender. Yo siento que a ellos les gusta cuando, como profesora, yo he observado que les gusta cuando incluimos géneros digitales. Mira, otra pregunta. Viste, me interesa la idea mencionada al principio de la ponencia de unir los géneros digitales a los avances de la sociedad. Entiendo que se trata de avances tecnológicos. Considero que los avances sociales deben llevar consigo avances en la gestión de las emociones. Y en ese sentido me surge esta pregunta. ¿Se podría utilizar los géneros digitales para trabajar emociones, para avanzar en ser competentes emocionalmente? Esa pregunta, señora, ¿podría traducir, por favor? Claro, claro que sí. Está preguntando, porque lo que están mencionando aquí es que acho interesante, como ustedes mencionan al principio, la idea de unir os gêneros digitais aos avanços da sociedade, e diz que também é importante trabalhar as emoções, não? Então, está perguntando se vocês consideram que é possível trabalhar as emoções para avançar nas competências emocionais, para que os estudantes possam ser emocionalmente competentes através de los géneros digitales, o sea, trabajar las emociones a través de los géneros digitales. Bom, mesmo não sendo uma área que a gente tem experiência em pesquisar sobre as emoções e uso dos gêneros digitais, embora seja um ponto interessante, eu acredito que é viável, sim, junto à ação com o professor e aluno, trabalhar as emoções com o uso dos gêneros digitais. Até porque o uso dos gêneros digitais é muito recorrente para os alunos atualmente, e a questão também de trabalhar com as emoções dos alunos é outro fator que interliga-se diretamente a como o aluno aprende. Então, eu acredito que sim, que é viável. E assim, essa questão das emoções, queira quer não, indiretamente, os gêneros digitais já trabalham isso, né? Porque se a gente pegar uma rede social, por exemplo, tem a todo momento coisas que buscam mexer com os nossos sentimentos, né? Se não for para reflexão, é para persuasão, faça isso, compre aquilo. Então, assim, de certo modo, a gente já tem esse trabalho com as emoções através dos gêneros digitais, né? Principalmente através das redes sociais, né? Hoje a gente vê, por exemplo, que nós temos inúmeras reflexões nas redes sociais sobre inúmeros temas, né? Então, assim, essa também já é uma maneira que os gêneros digitais trabalham as emoções. Agora, é importante nós, enquanto educadores, realmente saber pegar o que é bom, o que vai ser legal para os nossos alunos, como o Caroline bem citou, né? Realmente a gente vê quais são as necessidades do nosso público para a gente saber como moldar, como pegar essas emoções que nós temos nas redes sociais para trabalhar com eles de modo a desenvolver a aprendizagem do melhor modo possível. Muito bem.
Muy bien, muchas gracias. Mira, tenemos dos preguntas y tenemos 2 minutos y medio. A ver si podemos lograr por lo menos una. Pregunta Víctor Salas. Bueno, dice, ¿se puede utilizar para impartir otros temas? ¿Se puede utilizar? Porque ustedes están trabajando específicamente el inglés, ¿no? Entonces, si se puede usar para otros temas. Creo que ya lo contestaron un poco la pregunta. Então, sim, é possível utilizar o uso dos meios digitais com outras áreas. No momento, na iniciação científica, eu pesquiso sobre o uso dos gêneros digitais em aulas de literatura. Além de pesquisar sobre o uso de gêneros digitais em inglês, trabalhamos um pouco como inserir os gêneros digitais através da disciplina de literatura. Além de já ter trabalhado com o uso da língua portuguesa também, com o uso de gêneros digitais. Por se tratar de gênero maleável, é possível trabalhar de diversas formas. Essa questão que a Caroline falou, né? Na minha iniciação científica, eu trabalho com jogos digitais, né? E assim, nos permite trabalhar uma infinidade de temas. A minha pesquisa, atualmente, a gente tem um foco em ética. Então, assim, a gente consegue trabalhar uma infinidade de temas com isso. Então, assim, nós estamos aqui com gêneros digitais focados na educação, mas é possível, sim, trabalhar em outras áreas do conhecimento de uma forma tão eficiente quanto. Muito bem. E, finalmente, a última dúvida é... Bom, é um comentário, dúvida, que diz... Trabajan dos temas muy importantes que aterrorizan los profesores, los TICs y la lengua. ¿Qué hacen para enganchar a los profes y evitar su empatía con esa investigación tan necesaria e interesante? O sea, ¿cómo hacen para envolver los profesores, para que ellos se interesen en ese tema? Pues tenemos ya nada de tiempo. Sí, bueno, pues igual y los invito a contestar esa pregunta en las redes digitales, ahora sí. Pueden poner como arroba el chat y entonces incluir, o es, ¿no? ¿Cómo se llama? Gatito, jogo da velha, como que para incluir todas las publicaciones que tienen que ver con eso y pueden contestar en sus redes y siento que es una manera de atender a esa pregunta y no dejarla ahí en el aire, ¿no? Muchas gracias por la participación, por los comentarios que recibí. Les gustó mucho su ponencia, está muy interesante el tema y como profesora yo les digo que sí, es un reto y más ahora en tiempos de COVID-19 que todo tuvimos que pasar en línea, eso sí ha sido un gran reto como trabajar en línea y mantener el mismo nivel de calidad académica, ¿no? Entonces, sí, sí es un reto. Felicidades por su trabajo y muchas gracias. No.